Urgente, oficialmente o treinador do Flamengo deixa o Flamengo e retorna ao Benfica. Jorge Jesus não é mais treinador do Flamengo, para a tristeza dos rubro-negros. A novela sobre o futuro chegou oficialmente ao fim nesta sexta-feira, 17. Com o vice-presidente de futebol rubro-negro, Marcos Braz, o treinador comunicou que aceitou para retornar A ao notícia Benfica oficialmente estará na e descrição selou do meu sua canal. saída do clube da Vá lá Gávea na do descrição rubro-negro e e você vai ficar oficializou por dentro da a notícia. saída Se inscreva-se do e deixe o like. profissional e a nota divulgada no início da noite. A reunião aconteceu no condomínio de Jesus, na orla da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. É isso aí, se você gostou do vídeo e está chegando agora, já deixa o like e se inscreva no canal e não perca nenhuma novidade. E se você não entendeu, vá na descrição que estará completo.